Deus, velho, não consigo jogar nessa bosta desse PC, velho. Que isso? Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer pro bot. Já meus inimigos. Perco até pra bot, mano. Com 12 FPS não dá pra jogar, velho. E agora, o que que eu faço? Calma, Paulão. Vou te ajudar, mano. Que isso, velho? Eu trouxe um negócio pra você, velho. Meu Deus. É pra mim? É sim, Paulão. Mano, muito obrigado, velho. Não, agradeça a mim, mano. Agradeça ao Henrique. Olha só que legal. Na loja do Henrique você encontra SSD, memória RAM, processador, placa-mãe. E se você comprar o kit todo, sai bem mais barato. Agora você pode fidar com FPS alto. Lembrando que o Henrique também fornece assistência técnica. É isso aí. Link na descrição. Não acredito nisso. O que é isso? É Beyblade! Fala galera do meu canal Tranquilidade, aqui é o Paulo, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dead Cells. Hoje, né, tentando fazer um desafio aí que eu mesmo quis propor a mim, né, que é o seguinte, velho, zerar com a seringa do coletor, velho. É isso, porque muita gente falou assim pra mim, pô Paulo, essa seringa do coletor aí, ela é muito forte e tal, como é que é essa parada aí? E eu quis mostrar o poder dela, né, por si só, né, ela sozinha, o poder, né, que ela causa. E assim, já adianto pra vocês uma coisa, isso eu vou passar a repetir todos os vídeos. Parem de pular o vídeo, tá? Porque tem muita gente que pula vídeo e aí perde muita informação durante o vídeo e depois fica perguntando um monte de coisa. Pra essas pessoas que perguntarem coisas iguais àquilo que eu falei no vídeo, eu não vou responder. E já tá, né, já tá claro por que eu não vou responder. Já tá no vídeo, assiste o vídeo, que aí você vai saber o que eu tô falando. Aí qualquer coisa que esteja fora do vídeo, eu vou e respondo nos comentários depois, ok? Show de bola? Além disso, tem muita coisa durante o vídeo que a pessoa que pula, ela tá perdendo. Ela tá perdendo situações em que eu quase morri, ou ela tá perdendo situações em que eu fiz uma jogada muito boa. Então fica aí o recado pra quem pula os vídeos. Se você tá pulando o vídeo, você tá perdendo conteúdo. E se você, né, for perguntar depois pra mim sobre a coisa que eu falei no vídeo, eu não vou responder porque já tá no vídeo, ok? Então tá explicado aí, show, vamos pro vídeo. É o seguinte... ela é uma arma, sim, muito forte, mas ela tem duas ressalvas, tá? Primeiro, o cooldown dela. O cooldown dela é de 20 segundos, quando você, né, ativou, você fica lá rodando até acabar suas células, ou até você cancelar, até você dar uma esquiva, ou fazer alguma ação de pegar scroll, por exemplo, essas coisas assim. Então, quando você faz essas ações, ela volta a entrar em cooldown, ou seja, ela vai pros 20 segundos e ela começa a regredir até chegar a zero e aí você poder usar de novo. Outro ressalva, você só pode utilizar ela de uma forma poderosa, de fato, né, quando você tem células. Lógico, dá pra você usar ela de forma normal sem ter células, porém ela usa ali durante 3 segundos, então você só pode girar por 3 segundos e ela entra em cooldown de novo, ou seja, 3 segundos, aí depois de 20 segundos dá pra usar ela de novo. E o poder dela é bem mais baixo quando você não tá utilizando células, então... Esses são os dois pontos fracos dessa arma, o que não a tornam tão overpower assim. Muita gente fala, pô Paulo, mas você que tá no late game aí, você vai usar uma build com ela? Ela é extremamente forte, tá? Você sai matando os bichos tranquilamente. Sim, concordo, mas se você não tiver células, já é um ponto negativo, porque você vai estar bem mais fraco. Você vai usar ela só por 3 segundos, vai ter 3 segundos de giro fraco e já era. E se você, por exemplo, se você estiver numa situação onde você tem vários obstáculos, né, você precisa esquivar de determinado local para poder chegar a outros inimigos, né, como por exemplo, eu sei que vocês já passaram por essa situação, você tá rodando lá num lugar e aí tem uma corrente para você subir e é um lugar estreito onde você só consegue pegar a corrente para subir, você não consegue continuar o seu trajeto, aí você é obrigado a parar de utilizar a seringa. E aí você fala, pô Paulo, mas se eu for usar ela com uma build específica, ela e mais outras armas, beleza, aí show. Aí você tem outras armas pra poder lidar. Só que eu quis mostrar pra vocês que ela não é tão overpower assim, porque sozinha ela não tanca uma run completa assim, tipo assim... Dá até pra fazer, e isso dá pra mostrar pra vocês aí nesse vídeo. Dá pra fazer, inclusive, fica aí o mistério aí, será que eu consegui, será que eu não consegui? Então, vocês vão ficar sabendo aí conforme o vídeo vai passando. Mas, é difícil, é muito mais difícil, você tem que ir com muito mais calma, você tem que controlar certinho o tempo que você vai usar ela. Muitas vezes você vai ter que usar o homúnculo, né, pra poder matar os inimigos, que vai ter hora que você não vai ter arma, igual eu fiquei aí, né, eu tô usando ela e a granada do caçador pra poder ter mais scrolls.
Então, por exemplo, essa hora aí começou a batalha da Guardiã do Tempo, eu fiz cagada. Eu ativei ela antes da batalha, e aí na hora que entrou na sala ele cancelou. Então eu fiquei sem ela por 20 segundos. E aí, tipo, já deu ruim, tá ligado? Que eu tive que usar o homúnculo ali pra dar um daninho nela enquanto isso, né? E aí eu perdi o homúnculo, ela bateu em mim e tal. O homúnculo também tem um cooldown, né? De se você levar dano ou se você usar muito tempo o homúnculo, ele também entra em cooldown. O bom é que na parte de boss ele é interessante, porém pra você esquivar dos golpes do boss, você tem que ficar rodopiando e pulando pra lá e pra cá. Não tem como você esquivar e continuar usando, tá? Esse digamos que é um terceiro problema dessa arma. Você fica completamente vulnerável. Você destrói os inimigos, você dá muito dano. Sim, você dá muito dano, mas você também toma muito dano, você fica vulnerável completamente, tá ligado? É igual agora. Ela entrou na outra fase, eu perdi o cooldown da minha seringa, eu tive que usar o homúnculo por um tempo e esquivar nesse tempo, tá ligado? Então nesse tempo aí, eu podia estar causando dano com outras armas, mas como eu só tenho ela, então eu só tenho essa fonte de dano e o homúnculo é muito fraco. Mas vocês estão vendo que é possível, dá pra fazer. É um sofrimento? É um sofrimento, você vai sofrer um pouquinho. Não ache que vai ser uma coisa assim, ó, meu Deus, que build overpower, vou matar a todos sem levar dano com essa seringa rodopiante por aí. Não é assim que funciona, cara, não é assim que funciona. E tem muita gente que tem uma visão muito, muito simplória das coisas. Ah, tal arma dá tanto dano, portanto ela é muito forte. Não é assim que se mede a dificuldade ou se essa arma é tão overpower assim. É igual, se você for levar em consideração só isso, então a melhor arma do jogo é a espada amaldiçoada. Aí você vai falar, pô, mas a espada amaldiçoada você morre com hit. Exatamente, ela tem o maior dano do jogo, né, por si só. Ela começa ali com aproximadamente uns 2, 3 mil de dano, comparando com outras armas que começam ali com 300, no máximo 400, 500 de dano. Ela sempre foi muito mais poderosa que outras armas, só que ela tem esse problema. Levou um dano, morreu, já era. Então não é assim que você mede o poder de uma arma, né? É muito além dos status que ela causa, né? Óbvio, se for uma arma que dá insta-kill em todo mundo e você fica a longa distância e tal, essa arma vai ser super overpower, porque você tá a longa distância, você não corre riscos, você mata todo mundo, até boss com um hit só, aí é muito fácil. Aí sim é uma arma overpower, porque só de dizer isso daí, você já fica satisfeito. Você fala assim, olha, essa arma aí não tem erro, eu não tenho nenhum prejuízo, só a parte boa de usar essa arma, tá ligado? Então, nesse sentido, é uma arma overpower. Mas, por exemplo, a seringa, ela é muito forte, ela é interessante, dá pra brincar bastante com ela, mas ela tem vários problemas, né? Então você fica vulnerável, tem a questão do cooldown, você não pode dar dano enquanto você não tiver com ela, né? Não tiver com bastante célula. Então tem vários problemas com essa arma, mas enfim, não deixou de ser uma arma divertida. Gostei muito de fazer uma run com essa arma, ela é bem divertida mesmo, você ficar rodopiando pra lá e pra cá. Inclusive me lembrou muito a minha infância, na época da Beyblade aí, né, velho? Pra quem assistiu o desenho aí quando era mais novo e tal. Pra você liberar ela, né, você tem que matar o coletor, obviamente, né, matou o coletor, você vai liberar ela. Muita gente fala, pô, Paulo, deixa aí no vídeo como é que faz pra poder liberar tal arma. Eu vou fazer melhor, na descrição tem o site Dead Cells Week, que há quase um ano eu tô indicando ele aqui, né, quase meio ano, na verdade, né, que a gente tá aqui, a gente voltou faz 6 meses com o canal. Há meio ano, né, na verdade não, eu já indicava ele antes, quando eu tinha o canal antigo, né. Pra quem não sabe, eu tinha um canal antigo aí de 3 mil inscritos, e aí eu recomecei porque tive problemas com monetização e tal, enfim. Então, faz mais de ano que eu indico esse site, e as pessoas persistem ainda em perguntar aonde que pega. E eu vou deixar toda vez um link na descrição, que é o do Dead Cells Week. Você entra lá, entra na parte de armas, e aí vai aparecer aonde que pega, que inimigo que dropa, o que ela faz, etc. Então, tá aí na descrição como que pega essa arma. Enfim, você vai falar, pô, Paulo, se eu quiser jogar com essa build aí, sei lá, com 5 células, você acha que você me recomenda? Cara, eu recomendo que você jogue com ela. Se você for jogar só com ela, sem mais nada, joga com 4 células. E aí eu vou explicar o porquê. Chegamos na pior parte desse vídeo, assim, pior parte entre aspas, né, que é a parte mais difícil. Porque, como eu falei, ó, olha aí, ó, eu tô com a seringa, só que eu tô sem células. O coletor sugou minhas células. Ou seja, ele tem todo o poder e eu não tenho, tá ligado? Eu só tenho 20 segundos de cooldown, eu posso usar a arma ali por 3, 4 segundos e ela vai entrar em cooldown de novo, eu só tenho o homúnculo. Ou seja, nem preciso dizer que eu sofri muito nessa batalha, mas sofri demais. É muito difícil por conta desse detalhe. A gente precisa das células pra manter ela girando e pra manter ela forte.
E aí, ferrou, tá ligado? Ferrou muito. Ah, faltou dizer também as mutações que eu usei, né? Eu usei a resistência do soldado, No Mercy, que é sem misericórdia, e também o desapego. Lembrando também que saiu o patch de correções aí da versão beta, né? Eles já corrigiram os bugs da versão beta. Então vocês estão vendo aí que a gente tá batalhando contra o coletor, tá tudo tranquilo, graças ao bom pai, né? Eu acordei hoje, vi lá que tava... que já tinha arrumado, eu falei, opa, então é hoje mesmo que eu vou fazer essa run aqui, que eu já tava querendo fazer um tempo. Mas por causa desse problema do beta aí, eu acabei não fazendo. E é isso aí, quem quiser jogar no beta já pode jogar, já tá corrigido o problema do coletor, tá? Vocês vão poder enfrentar ele tranquilamente, de boas. E, cara, acompanha essa batalha que você vai entender o porquê que é tão difícil quando você tá sem células pra enfrentar um inimigo, né? Inclusive, recomendo que você jogue na maior dificuldade possível, no caso 4 células, ele já é um número bacana, por causa da quantidade de células que os inimigos dropam. Você precisa das células pra poder manter o giro e tal. Com 4 células você tem células de folga ali, você tá tranquilo, você vai ter geralmente ali 50, 100 células sobrando pra você poder rodar o quanto você quiser. Não sai apertando o botão de girar mais vezes, porque você vai consumindo células. E aí muitas vezes você vai consumindo células, e aí você acaba cancelando o seu giro. E aí você jogou, sei lá, quantas células fora, sacou? Então vai apertando de pouquinho em pouquinho, né, tem um contador ali no nosso seringa, tem um contador ali que indica quantas vezes ele vai girar, por quantos segundos ele vai girar. Aí tá faltando 10 segundos ali e tal, você vê, olha, será que eu vou precisar rodar mais e tal? Se não, você deixa. Se precisar rodar mais, você aperta mais um pouquinho, aí ele vai renovando as cargas. Então ele vai aumentando a quantidade de tempo que você pode girar, né, com aquela carga mais poderosa. E aí vocês estão vendo aí. Cara, difícil manter a concentração aqui nessa batalha aqui, porque, cara, você não tem o que fazer. É literalmente homúnculo e seringa. São só essas armas que você tem. E a esquiva, tá ligado? E é bem difícil, conforme a batalha do coletor vai avançando, vai ficando mais difícil de esquivar, porque aí somam mais inimigos na tela, inimigos mais difíceis. Igual, ele dropou um golem na minha cara, cara. Eu nunca tinha visto isso, mano. O bicho dropar um golem na minha fuça. E aí, beleza, voltou ali, né, o condado da nossa seringa e tal, tentando rodar ali, e o bicho ali só olhando pra mim e falando, mano, o que você tá fazendo, velho? O que você tá fazendo da sua vida, cara? E eu olhando e falando, cara, não sei também. É isso aí. E vamos indo. Que mais? Essa build eu escolhi essa build especificamente, né, eu escolhi de fazer de sobrevivência por causa da quantidade de HP, que eu falei, mano, eu vou precisar de vida. Porque vai ser difícil essa batalha. Outra coisa, a seringa, inclusive eu acho que habilidades em geral, não tem como recuperar a vida causando dano. Por exemplo, várias vezes eu bato no inimigo, depois de levar dano, e a arma não recupera o HP que eu perdi levando dano do inimigo. Então, tá aí um outro problema aí da seringa. Ela não recupera a sua vida quando você vai causando dano após levar dano. Então, temos esse problema aí. É basicamente são esses problemas. Eu peguei o caminho mais fácil, assim, mais fácil de se seguir no Dead Cells, assim, pra não ter muita dificuldade. Eu peguei um bom amaldiçoado só, que foi lá no Castelo Pinacular. A gente pegou aquele bom amaldiçoado ali. Eu falei, mano, eu vou tentar pegar esse baú aqui, vou tentar sobreviver. Eu achei que eu ia me lascar, porque não é fácil sobreviver aos baús. Inclusive, foi por isso que eu peguei o caminho mais fácil. Poderia ter ficado mais com mais vida, ou mais forte e tal. Poderia, se tivesse pego um caminho mais difícil. Mas é aquela coisa, eu quis tentar preservar o máximo de scrolls, o máximo de poções, na verdade, pra poder enfrentar ele mais tranquilamente. E ainda assim foi muito difícil, né? Eu perdi, fiquei sem uma poção. Inclusive, eu acho que essa poção fez falta no final das contas, né? No final da batalha ali fez falta essa última poção aí, né? Pra poder enfrentar ele com mais tranquilidade, com mais sobra, tá ligado? Com mais margem, né? E eu escolhi essa build de sobrevivência por causa do resistência do soldado, né? Que aumentar nosso HP em até 40% no final das contas. O desapego, vocês até falam que virou até meme do canal, né? Ah, desapego sempre vai ter nas builds e tal. É porque, cara, o desapego, assim, querendo ou não, o desapego ele é importante. Ele é muito forte, né? Porque ele faz com que você possa respirar um pouco mais, ficar um pouco mais tranquilo, né? Sem precisar usar poção e tal. E aí usamos nossa última poção, tal, tamo nessa fase aí. Eu olhei e falei assim, cara, a gente tá nessa fase, tá tranquilo, acho que vai dar bom essa luta ainda, vai ficar tranquilo e tal. E aí eu fui tentando desviar, eu não sei, teve uma hora ali que eu vacilei,
Não, não foi nessa hora, não. Tava dizendo bonitinho. Eu olhei e falei assim, cara, a gente tá nessa fase aqui, vai ser de boa. Só que teve um problema. Eu taquei o homúnculo muito longe dele. E aí, até o homúnculo chegar nele pra eu poder controlar meu corpo, eu levei um golpe muito forte, que é esse golpe que ele dá uma porrada no chão. E aí, infelizmente, né, tivemos esse probleminha aí que eu não calculei direito pra lançar o homúnculo, né? Mas foi uma ótima batalha, dava pra ter matado ele, eu ia conseguir zerar, como eu disse, com muito sacrifício. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa run. Foi incrível, foi maravilhosa. Deixa o like aí embaixo. A palavra-chave é seringa. Um abraço e até mais. Tchau!